Mais 5, 4, 3, 2, 1, boa! Mais 5, 4, 3, 2, mais 1, voilà. Sai, bora, rápido para baixo, sai. Rápido, abre a passada, abre a passada. Pula, press, press. Olha, Zé, faz assim, press, press. Quando fazes a estrutura, bora. Isso mesmo, bora. Isso, espetáculo. Bora, bora. Coordenação, bora lá. Isso, bora. Bora, bora. Bora, bora. Mais 5, 4.